sou a Victoria e no vídeo de hoje eu vim gravar um vídeo. Eu passeando pelo bosque no parque, mas antes já deixe seu like. É o bosque. Aí, mas antes já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Se você quer assistir o vídeo, aperte o play e vem comigo. Então, gente, a gente tá aqui no bosque. E eu vou virar a câmera pra vocês verem e já volto com vocês. Então, gente, eu tô aqui no bosque. Gente, aqui tem um monte de bicho. Um monte de pernilongo. Eles já estão me picando, né? Infelizmente. Vira direitinho. Gente, a gente tá passeando pelo bosque, que eu tinha medo de um negocinho que tinha no chão. Ó. Mostra as árvores, mostra tudo. Olha. Vai. Aqui tá a piscina. É aqui que a gente vinha procurar o quê? As fadas. Ela fica em algum lugar que a gente ainda não descobriu, né? É. Mostra pro pessoal. Ai, mãe, fizeram essa quadra nova? Não, Mas não tinha. você não reparou. Mostra o caminho pro pessoal. Ô, gente. Vai devagar. Olha essas árvores. Eu queria subir nas árvores, só que como eu tenho medo de formiga, eu não posso subir. Peraí. Ela tem medo de formiga, mas ela não tem. Ela só finge que tem. Gente, não é verdade. Eu tenho sim. Mostra o caminho. Se eu ver uma formiga, eu já grito. Eu já grito se eu ver uma formiga, sabia? Porque eu não gosto de formiga. Mostra pro pessoal qual que é a árvore que você acha que as fadas ficam. Mostra o detalhe da árvore. Deixa eu ver. Sabe o que eu acho? Eu vou filmar você falando daqui. Sabe o que eu acho, gente? Que elas ficam nessa árvore aqui. Nessa aqui? Aham. Vamos. Calma aí. Pela estrada fora, eu vou bem sozinha. Levar esses doces para a mamãezinha. Ela grita muito de bicho. Ela tem medo de aranha. Lógico. Vamos passar pela floresta dela, que aqui tem um monte de bicho aqui. Você tá inventando a música? Aham. Ó, pela estrada fora, eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovozinha. Ela mora num lugar bem secreto, e o lobo está aqui por perto. Ali não era o buraco dos Grammys que você tinha falado? O quê? O buraco dos... Vai. A Victoria está numa situação muito grave aqui. Então vai no logo, bosque. menina, pra frente. Vitória, Ai. Vitória, tem uma cadeira ali, ó. Ai, mãe, para. Quem será que tava sentada ali? É o ET, entendeu? O ET tá sentado lá. É? Aham. É que o ET... Oi, ET! Oi, ET. Então dá pra gente ir logo, né? Vamos. Eu só tô empurrando ela aqui assim. Mãe. Então, gente, eu tô com muito medo. Porque, Então você pode ir que que eu tô filmando. Você tá ficando picada pelos pernilongos, Por que menina. aquela cadeira estava lá? Não sei. ET, vem, ET! Não fica aí não, vem cá. Vem, ET, vem. Isso, fica aqui, fica. Que foi, ET? Vamos. Olha essa árvore que estranha, mãe. Olha essa árvore que estranha. Ah, vi que era aqui a morada das fadas. Elas ficam debaixo dessas saias, lembra? Olha as saias. Vi, não é ali que as fadas ficam? É. Ó, olha o preço que eu tô pagando. Eu tô sendo atacada pelos pernilongos. Vamos. Pra você poder mostrar o bosque. Peraí, Vi. E a casa delas? Você não vai chamar elas? Como que é o som delas? Tia. Será que vai aparecer alguma pra eles? Tia. Oi. Tia. Vê se você consegue ver mais gente. Elas são bem pequenininhas. Tia.
Ai, vamos embora daqui. A tia! Yeah, tia! Mãe, eu acho que elas estão dormindo. Pode ser? Vai. Pensada fora, eu vou bem sozinha. Levar esses doces para a vovozinha. Ela é teimosa, não. Quer se despedir do pessoal? Falando do caminho do bosque? Mas vai indo. Sim, vamos. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo muito dolorido. Picante! Então, deixe seu Picante. like, se inscreva no canal e tchau, tchau. Fui! Pra eles picarem as crianças, eles têm que ser criança pra picar criança. Ah. Pra picar os adolescentes, tem que ser um adolescente, um mosquito. Aí pra picar um velho, tem que ser um mosquito velho. Ah, então eu sou velha? Não, Ah, tá! Você é adolescente. Ah, eu sou uma adolescente? Uhum. Ui, me senti nova. Eu tô com frio. E também tô, vambora? Vamos. Então vamos. Pela estrada fora, eu vou... Tchau, galera. Boa noite. Não deixa de curtir o vídeo, viu? Tchau. Gente, a gente saiu correndo, não foi? Tinha o caminho pra ir embora ali. Eu tinha que ter filmado, só que a gente viu o quê, Vi? Um morcego E a gente saiu o quê? correndo. Ai, meu Deus. O que você falou? O que tem é melhor do que nada. Fala de novo. O que tem é melhor do que nada. Palmas pra ela, galera.